sufficiente sospeito, tudo o que o trabalho quer, mas tu não vai ver, tem difícil de sospeito. Tipo, aliás, acho que o mundo está cheio de pôr no mundo, vivo, de poder. Tipo, pode ser de coisa. Tu não tens nada disso. É que já não chegou. Aqui é que se não. Thank you.